O Anima Aí está de volta, online e gratuito. Tudo sobre o mercado de animação e de games, webinários, workshops, exposições e mais. Mostras competitivas de animação e games. Mesmo, consulte a programação no site Anima Aí, quinto encontro baiano de animação e games, de 6 a 10 de abril. Realização, Vision, CineArts e Mantra. Apoio financeiro, programa Aldir Blanc Bahia, Fundação Cultural do Estado da Bahia, Secretaria de Cultura, Governo do Estado da Bahia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Bom dia a todos e a todas e todes. Sejam bem-vindos ao Anima Aí, o quinto encontro, né, baiano de animação e game. O Anima Aí é uma realização da Vision Produção e Imagem. Alguém assume, por favor? Só um minuto. Agora? Gente, estou muito estável. Desculpa. Pode reiniciar, Thiago? O Anima Aí está de volta, online e gratuito. Tudo sobre o mercado de animação e de games, webinários, workshops, exposições e mais. Mostras competitivas de animação e games. Isso mesmo, consulte a programação no site Anima Aí, quinto encontro baiano de animação e games, de 6 a 10 de abril. Realização, Vision, CineArts e Mantra. Apoio financeiro, programa Aldir Blanc Bahia, Fundação Cultural do Estado da Bahia, Secretaria de Cultura, Governo do Estado da Bahia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Bom dia a todos e a todos. Sejam bem-vindos ao Anima Aí, encontro baiano de animação e game. O Anima Aí é uma realização da Vision Produção de Imagem com a CineArte e a Mantra Filme. Essa quinta edição dela tem apoio financeiro do Estado da Bahia, através da Secretaria de Cultura e da Fundação de Cultura do Estado da Bahia, via Lei Aldir Blanc, direcionado pela Secretaria Especial da Cultura, do Ministro do Turismo e do Governo Federal. Agora teremos a palestra, né, Roteiro para Games, a construção da narrativa em uma ação jogável com o Vitor Caires. Bom dia. Bom dia, então. Aí, Vitor, você pode se apresentar, porque a Lady não conseguiu. Apresento, sim. Apresento. Eu deixo sempre um slide de apresentação de stand-by aqui. Deixa eu só compartilhar a tela com vocês aqui um minutinho. E a gente já começa. Estão vendo bem a tela? Vocês conseguem ver a tela, o compartilhamento do slide? Por enquanto não. Por enquanto, não. No seu caso, a gente vai se falar também. Aqui, para mim, parece como se tivesse compartilhado. Tiago? Deixa eu ver aqui mais uma vez. Agora está chegando o compartilhamento. Pronto. Eu vou abrir o slide. Então, bom dia. Vamos começar a conversar um pouco sobre roteiro para games, a construção da ação jogável. Eu sou o Vitor Caires, e
Trabalho com desenvolvimento e pesquisa em games há mais ou menos 13 anos, 11 anos, por aí. 13, 2008 eu comecei a trabalhar com pesquisa e desenvolvimento de videogames. Tenho uma formação que é em teatro, então eu costumava brincar que era uma formação estranha, que eu ficava meio como um ET nos dois espaços, porque quando eu chegava nos eventos de teatro, todo mundo estranhava porque eu era de videogame, eu estava pesquisando videogame. Quando eu chegava no evento de videogame, todo mundo estranhava também porque eu estava trazendo elementos do teatro. Hoje já não é mais tão estranho assim, a gente já teve aqui no próprio Animaí, por exemplo, a fala de a presença de Ana Antar, que também é uma pessoa que vem do teatro para os videogames e trabalha, inclusive, fazendo uma aproximação do teatro e videogames. Então, hoje, no outro dia, eu estava num evento que várias pessoas tinham uma trajetória similar. E que é uma trajetória que talvez não pareça tão óbvia, mas ela é bem comum, não apenas aqui no Brasil, mas uma série de pessoas que produzem conteúdo sobre narrativa de videogames no mundo tem uma trajetória relacionada ao teatro, no primeiro momento. E a gente vai entender um pouco como é que isso faz sentido de algum jeito também nesse percurso. Eu fiz toda a minha pesquisa de pós-graduação investigando dramaturgia e videogames. Fiz o meu mestrado e o meu doutorado em artes cênicas com esse assunto. Hoje eu vou trazer bastante coisa relacionada a essa pesquisa. Além de trabalhar com videogames, eu trabalho também como roteirista em outros meios. Trabalho como roteirista de animação, por exemplo, com o Mildo Guarda-Chuva, Primurê, que está aí presente. O primeiro projeto de jogo que eu participei em desenvolvimento, é de 2008, a gente está desenvolvendo. No teatro, Mildo Guarda-Chuva, entre outras coisas. E mais recentemente eu tenho trabalhado bastante com gamificação, que é a ideia de trazer a lógica do game para outros universos. Aqui na tela tem o Gamifica Senai, que foi uma das plataformas gamificadas com as quais eu trabalhei nos últimos anos, e uma imagem do TEDx em vermelho, que eu apresentei ano passado, falando sobre essa possibilidade de levar a lógica do jogo para a vida, independente de uma plataforma. Na verdade, nesse momento, é um dos meus maiores interesses de pesquisa e desenvolvimento, trabalhar com a lógica do jogo na vida, desenvolvendo habilidades e competências, enfim. Mas hoje vamos falar especificamente sobre videogames e ao longo do até o fim do trabalho eu trago mais algumas coisas em games que eu desenvolvi e algumas conclusões a respeito desse processo de roteirização de games. Como eu estava dizendo, eu vim do teatro e tinha o primeiro momento em que eu resolvi me aproximar dos games, me surgiu, obviamente, uma série de dificuldades. Eu não entendia exatamente como eu poderia projetar narrativas para os games. Melhor, eu comecei tentando, eu recebi uma sugestão, que é uma sugestão que eu continuo compartilhando para as pessoas que têm interesse em desenvolver roteiro para games, ou talvez sirva para qualquer outra coisa, que é busque as pessoas que estão fazendo isso já onde você se encontra, né? Então, eu fui procurar um grupo de pesquisa e desenvolvimento de games da UFBA, na época, um de gente, e me aproximei desse grupo e comecei lá a fazer algumas proposições de roteiros para videogames. Tudo que eu propunha era absurdo, tudo que eu propunha era inviável, tudo que eu propunha não dava para fazer. E aí, esse foi o meu primeiro momento, e essa dificuldade, para mim, foi muito importante, porque ela definiu a minha trajetória nos próximos anos, porque eu fui justamente querer entender como eu poderia projetar narrativas para videogames, e para isso eu fui fazer a minha pesquisa de mestrado, que buscava investigar as relações entre o desenvolvimento tecnológico dos consoles para videogames em relação a como a narrativa era construída dentro desse meio. Por que eu resolvi fazer esse olhar para o desenvolvimento
dos consoles, porque a gente... O grande problema naquele momento era entender as limitações do meio, as limitações e as possibilidades do meio. Então, entender como esse processo se desenvolveu, para mim, era uma estratégia de me aproximar do modo de compor a narrativa nesses meios, mesmo quando nós tínhamos limitações grandes. E no momento em que eu começava a desenvolver, se você fosse pensar em termos de grande indústria internacional, as limitações já não eram mais aquelas. Mas no espaço em que eu estava desenvolvendo, com as ferramentas que a gente tinha para desenvolver, as limitações eram muito maiores do que a do cenário de videogames internacional como um todo. Então, olhar para momentos anteriores em que as limitações eram maiores e entender como essas narrativas eram construídas a partir dessas limitações, para mim foi muito útil. E aí eu quero, hoje eu vou compartilhar um pouco desse processo com vocês. É interessante dizer que o contexto mudou muito de 2008 para cá. A gente teve, por exemplo, a popularização de uma série de engines que não estavam disponíveis para todo mundo naquele momento, em 2008, que dificultava bastante o processo. Então, a gente utilizava outras tecnologias que aumentavam em muito o desenvolvimento, a dificuldade do desenvolvimento. Ainda assim, esse processo de estudar a história dos videogames, e hoje eu não vou passar por tudo que eu estudei, mas levantar alguns marcos aqui, e pontos interessantes de como a narrativa se desenvolveu nos jogos, especificamente na construção de uma ação jogável, para que a gente possa refletir sobre as possibilidades de recursos que nós podemos utilizar nos videogames. Inclusive, recorrendo a estratégias que, em algum momento, foram utilizadas por absoluta necessidade, porque não tinha outro jeito de fazer, mas que hoje nós podemos ressignificar e construir de outras formas. Um primeiro ponto é que, do ponto de vista de fundamentação, o meu olhar sempre foi marcado pela lógica do drama. Afinal, eu vim do teatro e vim de uma formação de teatro que tem uma base bastante aristotélica, eu diria, mas embora eu tenha aberto outras possibilidades para além do modo mais tradicional, do modo clássico de composição da narrativa dramática, tem um elemento da definição de drama de Aristóteles que, para mim, é muito importante na estrutura do meu pensamento, então eu sempre trago quando a gente vai falar de drama, porque, para mim, essa, embora seja uma definição muito antiga, de mais de 2.500 anos, é uma definição ainda que faz muito sentido para se entender todas as possibilidades que o drama veio desenvolvendo ao longo do tempo. Porque o que Aristóteles traz na poética, em um determinado momento, é quando ele analisa as formas de arte poética daquele momento, é que, na visão dele, existem algumas diferenças a partir do objeto de imitação, dos meios e dos modos de imitar. E o que caracteriza o drama é justamente um modo de imitar, em que a ação é imitada através da própria ação. Então, o ator age no palco, o personagem, mesmo no texto escrito, o personagem age como se por ele mesmo, sem precisar necessariamente de uma interferência de um narrador. O autor até quase que se esconde dentro desse processo, dentro de uma lógica da estrutura dramática. Mas o que é que isso tem a ver com videogame? E eu trago a ideia de que isso está presente nos videogames desde os jogos mais iniciais. Mesmo desde os jogos como Pong, por exemplo, em que a gente tinha uma estrutura super simples. Nós temos aqui essa imagem de Pong, fora os textos que estão aí por cima. Então, você tem duas barras que representam os personagens e um quadrado ali no meio, um retângulo, que funciona como uma bola e que você tem que rebater essa bola como se estivesse num jogo de tênis ou ping-pong. E aí,
Para mim, aqui a gente já tem muita coisa. A gente já tem a mímese da ação, afinal, nós estamos reproduzindo um tipo de ação através da ação, né? A própria ação é utilizada para mimetizar essa outra ação de um jogo não digital. A gente tem já uma ação intencional, afinal, cada um desses personagens tem os seus objetivos, que é colocar a bola do outro lado, a bola quadrada que está aí na tela, existe um conflito, que é um conflito de vontades. Então, a gente tem um conflito intersubjetivo, mesmo num jogo tão simples como o Pong. Os principais elementos da construção da narrativa dramática já estão presentes em jogos tão simples como esse. E aí a gente vai ter, por exemplo, autores que vão dizer que todo jogo é uma narrativa simbólica, ou todo jogo é um drama simbólico, como a Janet Murray vai falar isso no Hamlet no Holodeck, como a gente pode entender também do ponto de vista de Huizinga, que a arte e o drama, especialmente, tem características muito fortes do jogo. Então, para mim, pouco importa se quem veio primeiro ovo ou galinha, o que importa é que drama e jogo estão bastante relacionados antes, inclusive, dos jogos digitais. Se a gente pegar um jogo de xadrez, a gente vai ver, por exemplo, esses mesmos elementos ali estabelecidos no jogo de xadrez, que é um jogo tradicional, um jogo antigo, nem para dizer que é um jogo contemporâneo do tabuleiro. E a gente pode também observar que o principal elemento de contar essa história, de estabelecer esse conflito, é a própria mecânica. Então, diferente dos outros meios, quando a gente vai construir uma ação nos jogos, quando nós vamos roteirizar videogames, nós precisamos pensar na construção dessa ação de forma integrada com o jogo, a partir do que nós disponibilizamos para o jogador fazer, e não apenas do que nós contamos numa ação não interativa, e mais do que interativa, jogável. E o que é que a gente pode entender como ação jogável? O termo jogabilidade tem muitas definições, e eu gosto muito da definição do professor Sebastian Janvaux, que fala que jogabilidade é o conjunto de restrições que permite ao jogador fazer o exercício do possível. Então, isso tem muito a ver com uma linha de pensamento de jogos, que hoje eu não vou entrar tanto nessa discussão aqui, mas uma linha de pensamento que entende o jogo a partir da experiência do jogador e não a partir do que se imagina que sejam jogos, que é a linha de pensamento que eu costumo me filiar mais. É a linha de pensamento que eu curto mais no entendimento do universo dos jogos digitais. Então, pensar a jogabilidade como esse conjunto de restrições que permite que o jogador ali explore todas as possibilidades que estão para além das restrições, oferece para a gente um material muito interessante para pensar na construção dessa narrativa, de como esses conflitos se estabelecem no próprio jogo, com a linguagem do próprio jogo, e não a partir do que nós estamos acostumados a partir da referência de outros meios, por exemplo, como o teatro e como o cinema. Não quer dizer que o teatro e o cinema não vão ser muito úteis para que a gente possa pensar a construção da narrativa nos videogames, eles vão ser. E vamos falar disso aqui quando chegarmos a outros momentos da história dos videogames que eu selecionei para a gente observar algumas lógicas, algumas formas de estruturar a narrativa que aconteceram ao longo do tempo e que nós podemos utilizar para pensar os nossos roteiros de jogos digitais hoje em dia. Depois, na década de 70, no fim da década de 70, a gente tem dois consoles de videogames muito interessantes para pensar uma mudança muito significativa no modo de entender a construção da narrativa. O mais conhecido é o Atari 2600, o Atari VCS,
Mas tem um injustiçado no meio, quase coloco um slide sobre ele, mas depois eu disse, não, vou concentrar, que é o Fairchild de Channel F. O Fairchild de Channel F, na verdade, é o console que trouxe a maior parte das inovações que possibilitaram isso que a gente vê no Atari, que é incrível em relação àquilo que a gente estava vendo antes, né? Observe a diferença do grau de representação que a gente tem aqui entre Pong, do início da década de 70, para alguns jogos de Atari, que é um videogame de fim da década de 70 e permanece até a década de 80 com bastante força, especialmente no Brasil, ele se prolonga quase até a década de 90. Cheguei a analisar um conjunto de revistas, de publicações de jogos no Brasil de 80, início de 90, e o Atari ainda era presente nas publicações voltadas para jogadores da década de 90, ainda que em paralelo já com outros consoles como Master System e Mega Drive, que são de duas gerações, uma ou duas gerações posteriores, né? E o que é que a gente vê aqui nesse momento da história dos videogames que pode nos ser interessante? Tem coisas que já são, que a gente está discutindo hoje com intensidade ainda. Vamos chegar lá. Mas primeiro vamos falar do que possibilita isso. No primeiro ponto, a gente tem um avanço no sentido da representação figurativa de ambientes e personagens. E isso já favorece uma construção de narrativas muito mais elaboradas do que aquelas que a gente viu lá no Pong, ainda que a gente consiga identificar uma série de elementos da estrutura dramática naquele jogo anterior. O que é que a gente vai ter aqui? A gente já começa a ter uma estrutura de construção da ação baseada nos elementos mais clássicos de nó e desenlace, por exemplo. A gente não vai ter aquela estrutura completa como a gente conhece da estrutura clássica, mas a gente já tem o esboço disso. A gente tem um problema e uma resolução para esse problema ao longo do tempo. Então, eu selecionei aqui três jogos para que a gente possa enxergar isso. E aí, a partir disso, a gente vai também entendendo como é que essa narrativa era composta com todas essas limitações que a gente tinha aí. Porque se, por um lado, a gente pode olhar que a gente tem um avanço muito significativo em relação à geração anterior, né, a gente tem, em relação ao que se produz hoje em termos de videogame, um tipo de representação que ainda era muito incipiente, né? Então, quando a gente olha, por exemplo, para Adventure, que é esse jogo em que você vê o castelo aí, ou se você fizer um esforço de abstração, você vai conseguir ver um castelo amarelo aí no jogo, é Adventure de 1978. Esse é um jogo super importante por vários motivos, mas eu vou me concentrar hoje em alguns aspectos. Se você observar, tem um quadrado ali embaixo do que seria o portão do castelo. E esse quadrado é o personagem, é o herói desse jogo. E é um herói que vai vencer dragões, é um herói que vai que está praticamente no meio de uma cruzada. E as possibilidades de representação ainda eram muito limitadas. Então, quais eram os recursos que se utilizavam para dar suporte à construção dessa ação jogável? Então, lembrando, a gente continua aqui com o elemento de que o principal elemento de construção dessa narrativa é a mecânica, o modo com o que a gente permite o jogador fazer em jogo, mas a gente tem uma série de elementos que vão favorecer o desenvolvimento dessa narrativa. Nesse caso, as etiquetas que eram coladas no próprio cartucho, a própria etiqueta da capa do jogo, os manuais, eles completavam bastante o entendimento, a possibilidade de construção de sentido nessa narrativa. A gente tem aí os elementos construídos no próprio jogo, mas a gente ainda depende de uma série de elementos externos, de elementos paratextuais, para poder construir sentidos nesses jogos. E
disso, a gente vai também para, além desses elementos paratextuais, a gente pode perceber, a gente analisa o jogo de cima, o Bob's Going Home, a gente vai ver que a música também cria sentidos importantes no contexto do entendimento da narrativa. A gente tem como trilha a música, uma versão digital simplificada da música Nearer by God to You, que é trilha de praticamente todas as versões de Titanic que foram produzidas, e fala sobre a morte, fala sobre o encontro com Deus. E tem uma construção na estrutura narrativa que é de um retorno para casa num ambiente hostil, e que se a gente incluir a música no entendimento desse da construção narrativa desse jogo, ainda que ele tenha formas ainda muito simples e uma estrutura de construção da ação absolutamente simplificada, em que a gente tem um personagem que precisa retornar para casa e essa ação se repete ciclicamente, a gente pode construir sentidos muito mais amplos a partir dessa experiência, aproximando esse elemento, que os elementos que compõem o próprio jogo com esses elementos que expandem essa experiência através da música e dos elementos paratextuais. E isso chega no ponto da narrativa transmídia. Desde esse momento, aqui já no Atari, a gente já tem uma perspectiva de construção transmídia das narrativas. Então, o que é a narrativa transmídia? É um tipo de narrativa em que a construção do universo ficcional é compartilhado entre diversos meios entre diversos meios. Então, embora cada produto possa ter e idealmente tenha uma independência em si mesmo, quando nós entramos em contato com outros elementos desse mesmo universo, nós enriquecemos a nossa percepção dessa narrativa que está sendo contada, e especialmente do universo ficcional. E, embora o primeiro jogo que tenha feito isso não tenha sido esse, tenha sido Superman, esse último jogo que temos aqui do Atari é o Halloween. E aí a música tem, mais uma vez, um papel super importante na conexão do universo ficcional. E eu trouxe Halloween porque tem um caso interessante. No Brasil, ele foi lançado como Sexta-feira 13, porque Sexta-feira 13 era muito mais popular do que Halloween no Brasil. Então, mas se você observar os elementos que estão presentes no jogo, ele dialoga com o filme Halloween, ele não dialoga com Sexta-feira 13. A gente tem a representação da vida, que vocês podem ver ali em cima, aquelas três abóboras de Halloween, na parte de cima da tela do jogo. A história é a história de Halloween. Você tem a personagem jogável, é a protagonista do Halloween, o assassino, ela está correndo do Michael Myers, e você tem que salvar as crianças que estão no outro cômodo. A criança está ali aparecendo embaixo. Isso não é Sexta-feira 13, isso é Halloween. A música tem um papel bem importante nesse sentido, é a música de Halloween que a gente está tocando, não é a música de Sexta-feira 13. Então, a gente tem aí, já mesmo nesse momento inicial da história dos videogames, elementos bem interessantes da construção da narrativa, de como essa narrativa pode se construir em diversos níveis, em diversos aspectos. Observe que dentro do jogo em si, se a gente olha aqui para Halloween, aqui a gente vai ter novamente a mecânica como uma forma de expressar e de explorar essa narrativa. Diferente do filme, a gente vai ter aqui nesse universo a possibilidade de experimentar fugir de um assassino e proteger as crianças que estão sob os nossos cuidados, que é diferente do tipo de experiência que a gente pode ter assistindo uma obra audiovisual não interativa.
E aí a gente vai para um outro momento muito importante. Eu sintetizei um pouco aqui, bastante, partes importantes da história dos videogames, entre a terceira e quarta geração de consoles. E a gente vai ter aqui um crescimento da narrativa tão importante que a divulgação dos consoles já não vai ser mais a partir das características tecnológicas do console. Porque, por incrível que pareça, até aqui, a gente vai ter os anúncios do tipo, não sei quantos bits de processamento, não sei quanto a capacidade de memória, e a partir daqui, o que vai chamar a atenção são os personagens. Então, a Nintendo vai adotar o Mario, a Sega vai adotar o Sonic, depois de ter adotado o Alex Kidd. E essa disputa vai ocorrer já no campo das narrativas e não do campo da capacidade técnica, né, de como os aparelhos se posicionavam em relação com os avanços que os aparelhos tinham em relação às gerações anteriores. E aqui a gente vai ter elementos muito interessantes para pensar a construção da narrativa já nessa nova geração. A gente começa a ter inserções de cenas animadas nesses jogos com mais frequência, com mais qualidade, com mais possibilidade de contar a história. Então, por exemplo, a gente começa a entrar em mais detalhes de aspectos narrativos e começa a sofisticar também a estrutura da ação. A gente começa a ter uma inserção maior de textos escritos e de áudios mais complexos. A gente viu aqui atrás que existiam áudios, que a música, por exemplo, foi super importante. Já existiam alguns sons, em alguns consoles da segunda geração, existiam alguns sintetizadores de voz que produziam coisas parecidas com uma fala humana, tipo um hello, tipo uma palavra curta que pudesse expressar alguma emoção, mas isso era muito pontual, até porque a gente não tinha tanta capacidade de armazenamento na mídia que dava suporte, e isso vocês vão ver, principalmente na transição daqui para frente, que é um ponto-chave na possibilidade da construção da ação jogada. E aí a gente começa a ter estruturas um pouco mais próximas, por exemplo, da estrutura da ação clássica que nós conhecemos do teatro, do cinema, em que a gente já vai ter uma lógica baseada numa apresentação, um ponto de ataque, um período de complicação, para alguns autores, crise, clímax e desenlace. E aí a gente vai poder... começa a utilizar mais esses elementos que nós podemos utilizar nesses outros universos de uma forma ainda simplificada, através dessas cutscenes, que são cenas que intervêm na ação jogável, seja através de animações pré-renderizadas, seja através de gráficos in-game e com inserção de texto, conduzindo mais a estrutura narrativa. Ao mesmo tempo em que a gente consegue aumentar essa presença de uma condução da estrutura narrativa, tem também um movimento de aumento da autonomia do jogador em relação ao percurso que ele vai trilhar durante o jogo. Então você pode, por exemplo, se quem lembrar aqui de Mario 3, vai lembrar que já tinha uma possibilidade de escolher para que fase a gente ia, ou Mega Man, já que a gente está usando, tá pensando aqui em terceira e quarta gerações juntas. Além disso, a gente começa a ter uma maior possibilidade de bifurcações nos caminhos narrativos, então começa aqui a fazer, o jogador começa a fazer escolhas. Consequentemente, quem está pensando a construção narrativa começa a pensar uma narrativa bifurcada para que o jogador possa fazer escolhas que determinem caminhos distintos
E aí começam a surgir finais múltiplos, e finais abertos, e isso vai caminhando e se sofisticando ao longo das próximas gerações. É interessante observar que eu estou fazendo aqui um percurso baseado na história dos consoles, porque ela traz um percurso voltado para os dispositivos que estão dedicados a videogames. Mas se a gente olha para a história dos jogos para computador, é outra coisa. No final, eu vou fazer um salto para um jogo de computador e a gente vai perceber algumas similaridades, mas o percurso histórico aqui é completamente diferente. Não estou dizendo necessariamente que cada um desses elementos surgiram nesse momento junto com os consoles, porque tem jogos para computador, tem jogos para arcade também, que tem características específicas, mas olhar para a história dos consoles facilita a gente enxergar. Como se lidava com algumas limitações para a construção da narrativa jogável e pensar como a gente pode ainda aproveitar esse tipo de recurso, mesmo não tendo as limitações que eram propostas nessa época. Essa é a principal provocação que eu trago hoje nessa conversa. E aí a gente vai ter aqui, e esse ponto que eu acabei de falar em relação aos testes, vai ter tem uma é um aspecto bem relevante aqui, porque no PC o CD surge bem antes, né? Então, ainda que seja a década de 80, em ambos os casos, a gente já tem o PC Engine, o que aqui foi vendido como TurboGrafx no desde 1987. Em 83 a gente já tinha Dragon's Lair, por exemplo, com um grande sucesso dos jogos de console, que tem uma importância interessante aqui, porque tem um reforço da animação e uma construção de uma, quase que de uma animação interativa, que é uma tônica desse momento do surgimento dos CDs e como mídia para jogos. Porque qual é a grande revolução do CD? Uma grande capacidade de armazenamento em relação aos cartuchos, que era o que a gente tinha antes. Então, com essa grande capacidade de armazenamento de dados, a gente vai poder sofisticar muito mais a quantidade de informações que a gente pode trazer para esse universo. Então, a gente já vai ter aqui animações mais complexas, com um avanço da computação gráfica também. A gente vai ter, por exemplo, a inserção de cenas live action, como apareceu em Night Trap, que é esse jogo que aparece aí na tela, ou no primeiro no primeiro Resident Evil, que tem cenas com atores reais interpretando os personagens nas cutscenes e que vão e que depois o jogo acontece com os personagens graficamente construídos por computador, né? Então, a gente tem aqui nesse momento do CD um grande fortalecimento da animação dentro da construção da narrativa dos games e, inclusive, a possibilidade de inserção de cenas com live action. E a gente tem, consequentemente, uma aproximação significativa da linguagem cinematográfica. Ah, e um aspecto muito interessante de um dos jogos que a gente tem aqui, que a gente, com CD, a gente tem esse boom, tem essa revolução, mas a gente tem uma limitação que é bem interessante, que cria coisas interessantes também, que é o loading. O CD exige um tempo de carregamento. Então, você precisava carregar, dar um tempo para que o dispositivo carregasse os dados do CD. E aí, isso gera algumas soluções narrativas muito interessantes. Por exemplo, em Resident Evil, a gente vai ter o tempo de carregamento de entre um cenário e outro, é o tempo de abertura de portas. Eles conseguiram fazer uma associação entre essa limitação da mídia, né, que demandava um tempo de carregamento dos dados, e uma criação de ambiência a partir de uma estrutura narrativa, né, a partir de uma lógica narrativa. Então, enquanto o jogo carregava,
nós estávamos mudando de cenário porque nós abríamos uma porta dentro do jogo e nós não sabíamos o que vinha lá. Como era um jogo de terror, existia toda uma tensão nessa abertura dessa porta. Para mim, é o melhor exemplo de loading desse momento histórico dos videogames, porque aproveita essa limitação técnica para transformar num evento narrativo importante. Ele transforma num momento de criação de tensão, de exploração daquilo que é mais próprio da construção da tensão da narrativa dramática, que é criar uma informação, oferecer ao jogador, ao espectador, a quem seja, uma informação limitada que gera uma expectativa acerca do que vem, né? Essa é a principal ferramenta de construção de tensão na narrativa, né, dramática. E Resident Evil faz isso muito bem, não apenas com as portas. Eu me lembro de um exemplo que eu acho muito interessante também, que é um corredor. Um corredor em L, e você começa a ouvir, num jogo de terror, uma respiração úmida de uma coisa que parece muito grande e que você ainda não ouviu. Então, é exatamente essa lógica da construção da tensão baseada numa informação que você recebe e que lhe gera expectativas sobre o que vem em seguida. E, ao mesmo tempo, evidencia mais uma vez a importância do design de som na criação da atmosfera e dos sentidos narrativos nos videogames. E aí a gente segue aqui com a gente vai seguir ao longo dos anos que vem, depois do CD, com aumentos significativos de capacidade de armazenamento de dados nas mídias próprias dos videogames. Aqui a gente tem God of War do PlayStation 2, em que a gente tem, que aí já é DVD, né? Então a gente tem uma aproximação ainda muito maior com a linguagem cinematográfica. Inclusive, God of War faz um uso muito interessante disso, por isso que eu destaco esse jogo. É um jogo que trabalha muito com uma perspectiva de aproximação com a linguagem do cinema, tanto no, na, nas cutscenes, quanto na própria construção do percurso in-game, né? Então, aqui do lado esquerdo, a gente tem uma cutscene em que o protagonista carrega a sua esposa morta por ele mesmo nas mãos, depois de uma destruição de uma cidade por ordem de Ares, que aparece aí no fundo. E a gente tem, do outro lado, um momento in-game do jogo, né, que o protagonista luta contra a Hydra. E a gente já percebe as lógicas da construção do cinema de forma muito próximas dos videogames. E eu vou, nos próximos anos, as gerações posteriores avançaram muito no sentido de criar outros modos de jogar. E eu vou pular esses vou saltar daqui para um jogo de PC. E aí vai acrescentar um outro elemento, que é um elemento bem interessante, que é o elemento da internet, que está presente também nos jogos de console. Eu vou trazer esse jogo porque ele é muito interessante e ele é um jogo que eu estudei de uma forma mais aprofundada. E isso é interessante para vocês saberem também como isso tem a ver com o meu percurso, para entender a lógica dessa construção. Naquele primeiro momento, em 2008, quando eu não sabia como escrever para videogames, eu fui olhar para um ponto de vista histórico dos videogames e entender, principalmente a partir da história dos videogames produzidos para consoles, as possibilidades e as limitações de construção ao longo do tempo para que eu pudesse lidar com as limitações e as possibilidades que eu tinha em cada momento de desenvolvimento.
Aqui foi o período que eu comecei, o World of Warcraft foi o objeto de pesquisa do meu doutorado. Foi uma experiência muito interessante, porque eu pretendia, no doutorado inicialmente, trazer algumas coisas do universo dos videogames para o teatro. E eu cheguei a montar um espetáculo jogável em 2011, foi Vel Carmin, no início do doutorado, em parceria com Sara Jobar, que é uma atriz que estava também fazendo a pesquisa dela sobre presença cênica e dança do ventre. E aí a gente aproximou as duas pesquisas e montou esse espetáculo, que era o meu primeiro experimento de levar a lógica do jogo para o teatro. Eu cheguei a escrever sobre isso, publiquei artigos sobre essa construção de Vel Carmin na época, mas eu entendi que não era exatamente aquilo que eu queria fazer para nos próximos meses. Eu tinha percursos. Vel Carmin era uma ideia de trabalhar especialmente uma lógica procedimental no teatro. Não que isso fosse exatamente uma novidade, o teatro já trabalha com lógicas procedimentais, era a minha experiência de levar a lógica procedimental para o teatro. Mas, especialmente com base nas formas de construir dos videogames. E depois eu pretendia levar outros elementos. E aí eu percebi que não era isso que eu queria fazer. O que eu queria, eu precisava ainda voltar mais meu olhar para o videogame, continuar pesquisando o videogame e continuar produzindo para videogame. Nesse ano também, nesse período também, não exatamente nesse ano, pouco antes, mas os desdobramentos de miúda estavam começando a acontecer e eu estava me aproximando cada vez mais do audiovisual e dos videogames do que do teatro, que acabou que tem muito tempo que eu não faço teatro, né? Vel Carmin foi a última coisa que eu fiz como um diretor, eu acho. E depois eu fiz uma experiência como ator em 2014, mas uma coisa muito pontual. Esse momento de estudar um jogo especificamente foi algo muito importante nesse processo de entendimento da construção da narrativa dos videogames. E agradeço a Lin por isso. Porque no momento que eu iniciei, que eu mudei, a primeira mudança que eu fiz na pesquisa do doutorado saiu de vou levar isso vou levar o que eu aprendi no mestrado para o teatro, para vou investigar outras formas de construção de narrativa fora do modelo aristotélico. Então, eu escolhi alguns jogos que destoavam desse modelo de entendimento narrativo, inclusive com algumas críticas que, para mim, são bastante estranhas, porque, por exemplo, cheguei a ler uma crítica de World of Goo, que é um jogo indie, que era um dos jogos que estava na lista dos jogos que eu tinha interesse de pesquisar naquela época, que dizia que World of Goo não tinha pensamento narrativo. Aquilo não faz o menor sentido. World of Goo, intencionalmente ou não, independente dos desenvolvedores terem feito isso consciente ou não, World of Goo dialoga com toda uma tradição de construção de narrativas nonsense, que está lá desde a Idade Média, a tradição de narrativas clownescas, o teatro do absurdo no século XX. E eu acho importante a gente conhecer mídias diversas para não fazer generalizações a respeito de ou afirmações que parece que está construindo algo muito novo, quando isso já estava no... Ou dizer que não tem narrativa por uma perspectiva muito limitada de narrativa, que acontece frequentemente entre alguns pesquisadores de games. E aí eu fui... acabei me concentrando, por sugestão de Lin, em World of Warcraft, que já era, de fato, material demais até para pesquisar. World of Warcraft é um jogo imenso. Ele foi, nessa época, o maior jogo online com quantidade de jogadores. Chegou a 12 milhões de jogadores simultaneamente inscritos, jogando, pagando mensalmente, né, as taxas de inscrição.
Isso falando só dos servers oficiais, porque é lógico que existem muito mais jogadores do que isso em servers piratas. E oficialmente a Blizzard chegou a divulgar naquela época, isso em 2014, 2015, que por World of Warcraft já tinham passado mais de 100 milhões de jogadores. Então é um jogo que tem uma relevância na história dos videogames, tem é um grande MMORPG, que é um jogo massivo online de interpretação de personagens, aí entre aspas, os defensores dos RPGs analógicos às vezes têm dificuldade de aceitar os jogos digitais como RPG, porque realmente tem muitas. É uma outra lógica, é uma outra coisa, né? Inspirado no universo dos RPGs de mesa, mas é uma outra lógica de jogo. E a World of Warcraft vai trazer algumas coisas bem interessantes para a gente pensar. Do ponto de vista da construção da ação, o que é que me chama a atenção especialmente em World of Warcraft, já que é isso que nós estamos falando aqui. A ação de World of Warcraft vai ser construída em 4 níveis, segundo essa minha análise. Primeiro, dentro do conjunto de ações disponíveis nesse universo ficcional dado. Então, no primeiro nível de construção da ação de World of Warcraft, a gente tem as diversas possibilidades que os jogadores têm de agir. O jogador pode andar, correr, dançar, jogar jogos para nada, que esse é um elemento bem interessante. Aqui a gente tem, nessa imagem do canto, uma imagem do meu personagem na Feira de Negra Luna, que é um evento sazonal que acontece no World of Warcraft, uma série de minigames. Você pode simplesmente viver, você pode construir a sua história, inclusive interpretar personagens nesse universo. Então, esse é o primeiro conjunto. Por que isso é importante para a gente do ponto de vista de como construir narrativas para jogos eletrônicos? Porque, ainda que um jogador possa ali criar a sua própria história dentro do World of Warcraft, ele vai criar essa história dentro daquelas ações que foram disponibilizadas para ele nesse universo ficcional criado. Então, existe ali uma construção autoral inicial da equipe de desenvolvimento que permite que o jogador haja dentro desse universo com algum nível de autoria mais... que, evidentemente, está condicionada à autoria do próprio jogo, né? Que a Janet Murray, por exemplo, chega a chamar esse tipo de participação dos jogadores no universo ficcional dado com as ações estabelecidas de agência, porque para ela não tem realmente uma presença de uma autoria, mas uma agência dentro de um universo autoral proposto. E aí a gente tem um segundo nível de construção da narrativa que é mais estruturada a partir da lógica das quests, as missões, que estão aqui nessas duas imagens centrais da parte superior, a construção de quests, as missões que são dadas aos jogadores para que eles cumpram determinadas ações, por exemplo, mate 5 lobos para reduzir a quantidade de... A gente tem um desequilíbrio ali na natureza. Mate 5 lobos que estão causando para melhorar a relação entre presas e predadores naquele ambiente. Ou coisas muito mais complexas a partir das sequências de quests. Uma sequência de quests que eu gosto muito é a sequência de Lillian Voss, que tem uma estrutura narrativa muito interessante, porque a primeira quest, se eu não me engano, é essa imagem que está aí, é do Lillian Voss, é porque ficou cortado, só aparece uma outra coisa. O nome da Lillian Voss aparece ali
Então, a Lilian Vos é uma personagem que era filha de um religioso e que era bastante combativo em relação aos mortos-vivos, e quando ela morre, ela vira uma morta-viva e é rejeitada pelos seus pares. Então, num primeiro momento, a Lilian Vos aparece dentro de uma quest em que nós precisamos convencer três, quando nós, jogadores, somos mortos-vivos, né? Escolhemos essa classe de personagem para jogar, convencer três personagens que não estão aceitando a sua condição de morto-vivo. Um deles é Lilian Vos. Depois você vai encontrar ela numa taberna, uma outra quest, aí você precisa utilizar um espelho para que ela se veja. E aí depois você vai encontrar ela numa outra quest, e você vai acompanhando toda a história dessa personagem, fazendo quests correlatas a essa história. E aí vai acompanhar até o momento em que ela mata o próprio pai, que ela foi buscar o acolhimento e que mandou matá-lo. E aqui é uma das formas de condução da estrutura narrativa que aparece em WoW. A outra são as dungeons, que são espaços, são porções limitadas de espaço em que o jogador tem também alguma quest, mas normalmente está estruturada a partir de uma lógica de porta, monstro, recompensa. E monstro aí pode ser plural, bastante plural. Mas normalmente a gente tem uma estrutura em que o jogador entra em um determinado espaço fechado, tem algum desafio relacionado a algum combate, e ao final desse processo ganha uma recompensa, que é uma estrutura muito baseada na lógica do RPG tradicional. E essas são duas formas de estruturação da presença do jogador, da ação do jogador no jogo, dentro de um percurso narrativo bem definido pela autoria, para além daquele primeiro nível em que você apenas oferece um conjunto de possibilidades de ação. Num terceiro nível, a gente tem um aspecto serializado da narrativa de World of Warcraft com as expansões. Mais ou menos de ano em ano, às vezes mais, às vezes menos, esse jogo cria uma série de expansões que impulsiona essa narrativa para frente. Isso está muito ligado também a essas dungeons, e mais especificamente a um tipo específico delas, que são as raids, que são dungeons de maior porte, que estão relacionadas a esse tipo de. Aos motes narrativos mais próximos da grande narrativa desse universo, que vai crescendo continuamente. Então, aqui tem uma imagem de Mists of Pandaria, que foi a expansão que estava vigente na época que eu pesquisei, em 2015. E temos ainda uma quarta dimensão da construção dessa narrativa, que é a dimensão transmídia. World of Warcraft, ele surge a partir de um universo ficcional que é anterior a ele. World of Warcraft é 2004, que é justamente quando esse universo ficcional completa 10 anos, 10 anos de Warcraft, que é de 1994, que é um jogo de um outro gênero, que tem uma sequência de jogos. Warcraft 1, 2 e 3 são RTS. O 3 já é um RTS com alguns elementos de RPG. Além desses jogos, esse universo tem diversos livros. Na época eu já tinha mais de 20 livros, além do filme que foi lançado mais recentemente, e jogos de tabuleiro, jogos de cartas, outros jogos. Então é um universo ficcional que se compõe a partir de diversos meios, contando aspectos específicos dessa história e se dando a experimentar, em aspectos específicos desse universo ficcional. Como é que a gente leva isso tudo para a nossa experiência de construção de narrativa? Então, esses são alguns universos nos quais eu trabalhei em funções diferentes. Queimorê, que vocês já viram, foi um passeio virtual, lá de 2008, 2009. Em Guardiões da Floresta, eu trabalhei como consultor dramatúrgico, o roteiro de Gustavo, Eric.
Em Cosmopolitan, eu trabalhei como roteirista na Sinergia Games. Miúda é um longa de animação, um projeto de série, e tem um projeto de jogo que está esperando ser realizado. Provavelmente teremos boas notícias para esse ano. Acho que finalmente esse projeto de jogo saiu. Eu vivo tentando fazer esse jogo tem pelo menos uns 10 anos. Mas é isso, a gente, todos nós que trabalhamos com audiovisual, games, sabemos que dá trabalho às vezes captar recurso para colocar em prática nosso projeto, e a gente precisa insistir para poder que as coisas aconteçam. E o Doiá também é um universo ficcional transmídia, que foi contemplado pelo edital de 2018 de narrativas transmídia para a infância, o Play Game, que está sendo desenvolvido numa parceria entre a minha empresa, a Sinergia Games e a Unique Entretenimento Digital. Ação como coprodutora, né? Temos novidades também em breve. O que é que a gente pode trazer desse universo, de tudo isso que a gente aprendeu olhando para outros jogos, para o nosso universo aqui como roteiristas de jogos digitais? Pensar que a narrativa tem uma relação muito íntima com o desenvolvimento tecnológico das plataformas que dão suporte à construção desse universo. Então, é pensar que nós precisamos entender qual a tecnologia que nós estamos usando e como essa tecnologia permite o desenvolvimento da narrativa de diversas formas. Pensar que a gente precisa dialogar com os limites e as possibilidades desse meio. Dá para entender isso como um jogo também. Lembra que eu falei que a jogabilidade é a construção das restrições que permitem o exercício do possível. Então, da mesma forma, a gente encara a construção, a gente pode encarar a construção da narrativa, pensando que a gente, dentro das limites que a gente tem, dos limites que a gente tem, das possibilidades que a gente tem, o que é que a gente pode fazer. Então, hoje a gente não vai ter alguns limites que foram apresentados lá na segunda geração de consoles, mas talvez a gente tenha esses limites por uma característica específica da equipe, por uma característica específica da tecnologia ou até do gênero dos jogos que são decorrentes dessas experiências anteriores. Então, nós podemos olhar para a história dos videogames como como base para nos inspirar em jogos que nós fazemos ainda hoje. Lembrar que a ação dos videogames é uma ação jogável. Quando nós construímos essa ação, nós precisamos estar conectados com o game designer, com essa pessoa que vai pensar, vai projetar as ações do jogo. Narrativa e jogabilidade, gameplay, precisam estar conectados. A principal forma de expressão narrativa do jogo é o próprio jogo, são os elementos do próprio jogo. Então, é importante a gente usar exatamente os elementos que tem de específico dessa mídia. Não tem por que a gente ficar preso naqueles que nós conhecíamos de outras mídias. Por outro lado, nós temos a possibilidade também de experimentar, de explorar diversas possibilidades que foram exploradas em outros meios para que possamos enriquecer esse universo. Vamos lembrar que o videogame é uma mídia super nova. Se a gente for pegar os primeiros experimentos de 1949, mas efetivamente, comercialmente, a gente tem os videogames no mercado a partir da década de 70, né, no mercado, efetivamente. 68, 69, a gente já tem esses consoles, mas ainda não disponíveis. E 58, a gente tem experimentos pontuais que são considerados na história do videogame dentro de laboratórios específicos, dentro de universidades, mas no mercado, como entretenimento, como produto cultural, é muito pouco tempo, desde a década de 70. Então, a gente tem outras mídias que já fizeram várias experiências que
narrativas que podem enriquecer a nossa visão de como escrever para o videogame. O cinema, obviamente, e o teatro, que tem mais de 2.500 anos, então tem muita coisa que a gente pode aprender com o teatro. É uma coisa que, para mim, é muito importante, é que eu não faço teatro há muito tempo, mas o teatro é a minha base, e é de onde sai muita coisa da minha produção até hoje. Limitações espaciais e a metáfora da visita. Esse é esse, quem traz essa ideia da metáfora da visita é a Janet Murray, e ela fala que a construção da narrativa nos espaços digitais precisa ser conduzida como uma visita. Você tem limitações espaciais que definem aspectos narrativos, e isso no videogame é central. A construção do espaço é fundamental para a construção da narrativa nos videogames, porque é o espaço que limita o processo de atuação. Então, além de estar conectado com o game designer, o roteirista de videogames precisa estar conectado com o level designer, que é o level designer, o profissional que vai construir esses níveis de experiência ao longo do jogo, que vai construir as fases, construir espaço nos videogames. Isso quando tem toda essa especialização, né, meu gente? A gente sabe também que na nossa realidade, muitas vezes, a equipe é bem chuta. E tem um movimento que é muito interessante que a gente pode observar, que é um deslocamento do eixo sintagmático da linguagem para o eixo paradigmático. O que é isso? A gente tem primeiro uma estrutura, isso não é absolutamente linear, eu vou falar linear de uma forma didática e depois a gente abre possibilidades. Mas, do ponto de vista dos primeiros jogos, a gente tem uma tendência a apresentar a estrutura narrativa mais ou menos pronta, e aí a gente começa como uma sentença, então, com ênfase no eixo sintagmático da linguagem, que é o eixo das relações, né, em que a gente constrói os sentidos. Então, a gente tem uma tendência à construção de uma estrutura mais fechada, enquanto, à medida que a mídia avança, a gente tem um deslocamento para o eixo paradigmático. Ou seja, a gente vai dar mais possibilidades para que o jogador construa seus próprios sentidos, que é o que a gente viu, por exemplo, em World of Warcraft, naquela primeira linha, de se o jogador não quiser fazer quest nenhuma, se não quiser seguir nada do que foi orientado, dos caminhos pré-definidos, ele pode. Ele pode, a partir de uma série de coisas que ele pode fazer, que foram dadas a ele para fazer no universo, mas não com uma linha narrativa especificamente entregue já para ele. Então, a gente tem ali, a gente começa a ter essa possibilidade. E aí começa lá, desde o começo de como eu falei, que a gente começa a ter bifurcações, depois múltiplos finais abertos, até chegar numa lógica de sandbox, que é uma lógica de caixa de areia, uma lógica do que o jogador tem uma grande possibilidade de ação. Então, o papel do roteirista é pensar, então, que ações são essas que o jogador pode ter nesse universo ficcional. Uma última provocação, temos a oportunidade de desenvolver outros jogos possíveis a partir dos nossos referenciais, a partir das nossas referências culturais, e não apenas reproduzir tudo que vem sendo feito na indústria dos videogames. É muito importante que a gente conheça o que vem sendo feito na indústria dos videogames, macro, mas que a gente saiba também trazer o que é, né, nosso, de mais próprio, que está mais próximo da nossa cultura, das nossas culturas, que são plurais, e daquilo que faz sentido para cada um de nós como artistas, como roteiristas, como desenvolvedores de jogos em geral. Então, é isso que eu tinha para trazer para essa nossa conversa de hoje. Eu vi que já tem algumas perguntas aqui. Isso, Vitor, tem algumas perguntas. Eu vou conduzir as perguntas aqui, tá? Algumas perguntas vindas das juntas do YouTube e aqui também no Zoom, tá? Primeira pergunta é de Mr. Nascimento. A primeira pergunta é de Mr. Nascimento, né? Quanto mais elementos a serem explorados dentro do jogo, maior a possibilidade de se perder no roteiro. Quais dicas você dá para quem está iniciando na área de games e quer explorar mais essa área de roteiro?
Léo, antes de responder essa pergunta, se alguém pudesse me fazer o favor de derrubar minha possibilidade de compartilhamento dessa tela, que eu não estou conseguindo interromper aqui, não sei por que motivo. Pronto, obrigado. Tiago, tá por aí? Já está interrompido. Já fez, já Já foi. fui, já estou direto. Só para a gente conversar melhor se vem. Ótimo. Quer que eu repita a pergunta? Quero assim, por favor. Vamos lá. A pergunta de Winston Nascimento, né? E é a seguinte: quanto mais elementos a serem explorados dentro do jogo, maior a possibilidade de se perder no roteiro. Quais dicas você dá para quem está iniciando a área de games e quer explorar mais a área de roteiro? Totalmente. Essa pergunta é muito importante porque eu trouxe aqui todo um percurso em que a gente vai tendo uma complexificação do nível das possibilidades de construção narrativa, pensando a grande indústria, né? Mas a partir da referência da grande indústria, mais para iniciar na construção do roteiro, e volto lá para aqueles primeiros, para as limitações mais difíceis. Tenta desenvolver como se você tivesse que fazer um jogo para Atari. Porque, sim, quanto mais complexo a gente for pensar, mais dificuldades a gente vai ter. A dificuldade, especialmente começando, a tendência é querer fazer coisas mais complexas do que é possível de se fazer com os limites que se tem. Então, uma dica para começar é justamente começar com coisas simples. Fazer experiências, e isso serve não só para o roteirista, mas para o game designer também. Quando eu estou ministrando aulas em cursos de roteiro ou de game design, percebo que, não só eu, a gente percebe, como os professores em geral percebem, uma tendência dos alunos em querer fazer o próximo GTA, de querer fazer o próximo World of Warcraft, de querer fazer jogos de alta complexidade. E com uma quantidade de recursos que não comporta a complexidade desses jogos. E isso eu não falo nem só para processos de aprendizado de estudantes que estão descobrindo, mas do próprio processo de maturidade da nossa indústria e dos recursos que nós acessamos. Porque se você. E isso eu não estou falando em termos de Salvador, de Bahia só, não, estou falando em termos do Brasil. Porque se a gente pensa, por exemplo, os recursos mais altos que a gente tem de financiamento público no, nos últimos, nos editais nos últimos anos, o que é um avanço imenso e que a gente precisa reconhecer isso e que precisa continuar e precisa continuar crescendo, porque ainda que seja um grande avanço, o recurso é muito pequeno para o desenvolvimento dos jogos. Você pensar um recurso máximo que se tem para o desenvolvimento de jogos de 1 milhão é muito pouco. Para você fazer um jogo de alta complexidade. Então a gente tem que aprender, e isso a gente tem que aprender em todas as linguagens, a gente não tem que aprender só nos jogos, não. A gente tem que aprender a fazer os produtos conforme o recurso que a gente tem. Eu me lembro que quando o Milda foi selecionado pelo Anima TV, a gente teve uma oficina de. A gente teve uma oficina com diversos. Professores de diversas áreas que são atuantes na animação em algumas partes do mundo. Quem pegou produção foi foi a Cello. Não vou me lembrar exatamente o nome dela agora, mas ela trouxe um exemplo. Ela trouxe um exemplo muito interessante, ela trouxe uma perspectiva muito interessante para a animação. Ela disse: olha, posso até estar falando contra quem me pagou para estar falando para vocês. Mas se vocês têm 110 mil reais, que era o que a gente tinha para poder fazer a Bíblia, o projeto, o piloto da animação naquele momento do Anima TV, vocês têm que fazer um piloto que caiba em 110 mil reais. Não inventem de fazer uma animação que esteja fora desse escopo. E a gente faz o tempo todo, a gente faz isso o tempo todo. A gente, como mercado nacional, a gente faz isso o tempo todo. A gente faz muito produto
com muito menos recurso do que seria necessário e razoável para a gente fazer aquele produto. Então, a gente precisa entender que a gente... E eu estou falando para mim também, viu, gente? Não estou falando como se eu soubesse fazer isso, não. Estou falando, reforçando isso, que é algo que a gente precisa amadurecer como mercado em geral. É, a gente precisa aprender que a gente precisa fazer as coisas com qualidade, mas dentro de um escopo que seja razoável no orçamento. Eu sei bem o que é isso, Vitor. A gente, na primeira experiência do que vai produzir uma obra que recebe o recurso, ou achar que está mil maravilhas. Na segunda experiência, a gente já fica, poxa, será que vai dar? Não vai dar? Isso não dá, tal, né? Então, eu acho que o mercado ainda está nesse momento aí de amadurecer e saber que os recursos realmente tem que espelhar, né, a obra, né? Mas vamos lá, vamos para a segunda pergunta. Ela vem do YouTube. Vou fazer duas perguntas em uma, porque o Guararipe fez duas perguntas aqui, tá? O que você destaca na produção baiana e como analisa o game Árida enquanto conteúdo, estética, navegabilidade e empatia? E você conhece a técnica de teatral Viewpoint? Conhece algumas propostas que unem as duas coisas? Vamos primeiro. O que destacaria na cena baiana? Tem a produção de jogos na Bahia tem muitas coisas interessantes nesse processo, no desenvolvimento dos últimos anos. A gente tem, por exemplo, uma produção extensa do Comunidades Virtuais, que produziu praticamente um jogo por ano, quase, ao longo dos... Isso é uma loucura, né? Ao longo de vários anos, manter produzindo pelo menos um jogo por ano é uma maluquice. É uma maluquice boa, né? Porque o trabalho da Lin é, assim, fantástico na construção dessa cultura do desenvolvimento de jogos na Bahia. Então, muitas das iniciativas que existem hoje passaram pelo Comunidades Virtuais em alguma medida. Então, tem vários jogos. Acho que o Guardiões da Floresta pode ser um jogo a ser destacado. E o Guardiões da Floresta tem um elemento interessante, que é o fato dele ser um gamebook, né, uma mídia híbrida entre livro e jogo. A Sinergia Games tem vários trabalhos interessantes também. A gente tem a Unique também tem vários trabalhos interessantes em desenvolvimento e já concluídos também. A gente tem de mais desenvolvimento a Oca com o Árida. Eu acho que Árida é um destaque. Eu acho que é pensar aquele é mais um exemplo disso que a gente está falando aqui, que eu acabei de falar do ponto de vista de quantidade de recurso e proposta de jogo, né? Você desenvolver um jogo 3D com aquele recurso que a Cine disponibilizou na primeira faixa, óbvio que eles já tinham alguma coisa em andamento, né, quando eles conseguiram o recurso da Ancine, mas assim, aquela primeira faixa de recursos, se eu não me engano, era 250 mil, era um recurso muito baixo para desenvolvimento. E aí você pensar naquilo que eles conseguiram produzir, eu acho que tem ali elementos muito interessantes. Eu acho que eles exploram uma possibilidade interessante de uma possibilidade espacial, de exploração do espaço e de contar essa narrativa do sertão a partir da experiência do espaço no sertão. Eu acho que esse é um elemento muito interessante da obra, né, de você poder experienciar, e estava com o Felipe ontem, inclusive, numa live de um outro projeto, ele falando sobre o fato da necessidade da discussão entre não romantizar a fome e a sede, mas, ao mesmo tempo, levar esse universo para os videogames, as tensões que se estabelece. Óbvio, tem ali uma série de desafios, tem um escopo relativamente limitado ao jogo, que é sábio nesse ponto de, já que eles estão fazendo um jogo que é um jogo 3D, que tem uma necessidade
de uma série de profissionais implicados para modelagem, rig, de modelagem espacial dos cenários, de uma complexidade alta. Eu acho que eles conseguiram, sabiamente, manter num escopo reduzido, então, e estender os próximos desenvolvimentos para uma segunda obra. Eu acho que tem elementos muito interessantes na narrativa de evidenciar a figura feminina, evidenciar as questões, essa busca por canudos, que eu acho que é um elemento muito interessante de pegar, de tangenciar um evento histórico, mas trabalhar com um personagem que vai de uma maneira colateral para trazer informações sobre esse universo e proporcionar uma experiência de jogo ali colateral a essa narrativa histórica. Eu acho que é uma estratégia bem interessante. Enfim, eu acho um produto que tem vários méritos e pontos muito interessantes a se abordar. E sobre o Viewpoint, eu não lembro se eu... Eu tenho a impressão de que eu fiz alguma oficina há muito tempo, mas não é algo que eu tenha... que eu conheça bem. Ótimo. Vamos agora aqui a uma pergunta tripla de Winston Nascimento, né? Quais ferramentas disponíveis, gratuitas e pagas, que podem auxiliar na produção de roteiros para jogos? E pode mostrar ou indicar algum exemplo prático de roteiro? Depois eu passo a próxima. Tá. Deixa eu ver. Eu normalmente uso as ferramentas de edição de texto convencionais. Por quê? Diferente do roteiro de cinema, seja animação, seja live action, seja o que for, o cinema tem um padrão específico de construção de roteiros que o videogame não tem. Existem diversos padrões possíveis de utilização de formas diferentes para roteiro, que dependem muito do modo como cada empresa trabalha e depende do gênero. Os gêneros dos jogos, essa é uma informação importante para quem está querendo trabalhar com roteiro de jogos, os gêneros dos jogos não são definidos pelas narrativas, eles são definidos pela experiência de jogo, pela jogabilidade, pelo modo como o jogador interage com o jogo. Então, isso cria modos de construção narrativa absolutamente distintos e, consequentemente, necessidades de construções de documentos absolutamente distintos. Eu tenho uma tendência a construir um roteiro absolutamente integrado com o documento de game design. Então, para mim, o roteiro se compõe no documento de game design, não no roteiro à parte. É o documento de game design que vai guiar o processo de desenvolvimento do jogo. Então, as informações narrativas precisam estar ali, do meu ponto de vista. E aí, para mim, não faz sentido usar as ferramentas disponíveis. Mas eu sei, por exemplo, que o Celtics, que é uma ferramenta de escrita de roteiros audiovisuais, tem um módulo de roteiro de games. Eu nunca usei, não posso indicar, dizendo, é muito legal ou não é, não sei. Eu geralmente uso documentos compartilhados no próprio Google Drive. Por que que eu uso o Google Drive e não um documento, uma forma no Word, por exemplo? Porque o Google Drive, ele possibilita a criação de uma série de documentos hiperlinkados, que eu acho que é mais interessante para a construção desse tipo de narrativa. Porque a construção desse tipo de roteiro, ele vai estar espalhado. Ele não vai ser um roteiro que vai ser um documento único que você lê do início ao fim. Justamente por causa daquela lógica de que tem uma ênfase no paradigma, nos elementos isolados. Então você vai ter que construir uma descrição do que é um objeto X, uma cama. Num documento, no outro você faz uma descrição do que é, e aí você linka isso tudo, às vezes, numa tabela, e que está linkado a outros documentos em que tem uma visão mais global, que parece, de uma certa forma, com documentos do audiovisual mais próximo de argumentos, sinopse,
storyline, que estão todos integrados dentro desse documento de game design. Então, para mim, a forma mais interessante de trabalhar é a partir das necessidades daquela narrativa, daquele desenvolvimento. Eu não separei nenhum roteiro, não pensei em ir por esse caminho hoje, então não separei nenhum roteiro que eu pudesse mostrar assim, para ver como eu trabalho especificamente, mas a gente pode ir em outra ocasião, de repente. Vamos lá, a gente já está com o tempo bem estourado, vou para a pergunta do Alemar. Você cria fluxogramas e visualizações das possibilidades de construção? Sim, a depender da necessidade do jogo. Quando, por exemplo, Cosmopolitan, a gente tinha fluxogramas porque é uma adventure. Uma adventure point and click. Então, o tipo de ação que vai acontecer num adventure point and click está baseado numa série de decisões do jogador que vão para caminhos diferentes. É interessante que o Valcarmin tinha um fluxograma também. O Valcarmin era uma peça de teatro, mas ele tinha um fluxograma de decisões, porque era baseado em decisões feitas com uma certa aleatoriedade pelos jogadores. Mas tem outros jogos que, para mim, em outros gêneros, que para mim não faz sentido ter necessariamente um fluxograma. Por exemplo, o Gamebook, se eu não me engano, não é um roteiro meu, né? É um roteiro do Gustavo, mas eu conheci detalhadamente o roteiro porque eu fiz consultoria dramatúrgica para ele. Se eu não me engano, eu não me lembro de ter fluxograma porque não tinha necessidade. Em algum momento, até se pensou em criar narrativas bifurcadas para o Gamebook, mas depois, inclusive pela limitação do orçamento, se decidiu fazer uma narrativa com uma linha única, então não havia muita necessidade de fluxograma. Enfim, depende do escopo do jogo. Ótimo. Vamos agora para a última pergunta, é do Winston do Nascimento também. Ele fala: você falou sobre a forma como a tela load vem sendo utilizada de acordo com as limitações da tecnologia. Hoje já temos alguns avanços, onde temos tela de load interativas, ou com pelo menos um pouco mais de interação. E agora com o advento do PS5, onde as transições são quase que instantâneas, quais as possibilidades narrativas você percebe com esses avanços? Quando eu trouxe o exemplo da tela de loading naquele momento, era justamente para a gente, era mais uma provocação, mais do que especificamente sobre a tela de loading, era uma provocação de que a gente pode entender as nossas limitações como uma possibilidade de construção de uma coisa interessante. E isso tem vários exemplos na história do videogame. O bigode de Mario, que é um clássico, foi feito porque naquela época era muito difícil de fazer uma boca, então se fez um bigodão que cobria tudo e virou um elemento que é uma marca central do personagem. Então, mas, respondendo a sua pergunta, eu acho que aí a gente tem, aparecem outras possibilidades narrativas de construção, de pensar formas de se manter uma interatividade baixa e explorar narrativamente todas essas possibilidades, ou quando se trata de, quando a gente suprime esse tempo de carregamento, isso já existia também. Ou pensar que, ok, agora a gente vai ter isso para jogos como os jogos do PS5, que tem mídias de grande capacidade de armazenamento e complexidade gráfica altíssima. Então, é pensar que agora a gente pode trazer isso para esse tipo de jogos também. Mas isso já existia. Jogo inclusive, tem um momento interessante naquele momento histórico que eu pontuei lá da popularização do CD. A gente tem dois caminhos. A Nintendo segue o caminho oposto da Sony, né? A Nintendo persevera no cartucho, o Nintendo 64. E ela vai para um outro caminho de jogos, porque o que o 64 permitia era um movimento acelerado que o cartucho permite e que o CD não permitia. Então, se você observar os jogos de 64, são jogos de ação rápida, são jogos que não têm tempo de carregamento, são jogos que têm, que graficamente, o cartucho do 64 é obviamente muito maior do que os cartuchos das gerações anteriores,
então incorpora uma série de elementos narrativos que estavam sendo incorporados pelo PlayStation no CD, mas de uma forma mais limitada, porque a capacidade de armazenamento da mídia era menor. Por outro lado, ele ganha no ponto de vista da eficiência, da velocidade em game. Então, a gente tem aí uma outra possibilidade, toda uma vasta gama de possibilidades da ação rápida que o PlayStation não podia fazer naquela época. Então, a gente tem aí, por isso eu acho interessante a gente olhar para os momentos históricos anteriores, porque às vezes as soluções estão lá atrás, elas já aconteceram. Legal, Vitor. Assim, agora é só pedir para você as considerações finais, falar que foi muito interessante, agradecer a sua participação, você como sempre muito solícito, né? E pedir suas considerações finais. Eu agradeço esse espaço de estar aqui conversando com vocês. Eu acho que é um espaço muito rico, acho que o Animaí é um projeto que é muito importante de reunir as pessoas que estão pensando em animação e games. Eu acho que esse espaço de aproximação é um espaço muito relevante, da gente aprender a construir junto, a trocar experiências, a fortalecer o nosso mercado conjuntamente, a partir de porque as experiências de cada um de nós vão para lugares diferentes, e se a gente aproxima isso, a gente ganha muito mais. Então, tenho só a agradecer pela criação desse espaço para que a gente possa conversar mais e trocar ideias sobre essas mídias com as quais trabalhamos. Pois bem, então, agradecendo a todos e a todas pela participação, agradecemos também ao Vitor, e lembrar que as inscrições da Mostra Competitiva de Games continuam, estão abertas até o dia 14 de abril, então aí quem tem games, quem tem sua obra de animação, não perca essa oportunidade de inscrever. E ainda hoje temos uma programação extensa, né? Às 14 horas temos o workshop O Processo de Produção do Clipe Moa, Ave de Rapina, da animação e videogame, um encontro para o cinema com o ministrante Marco Alemar, o nosso Marco Alemar. Às 16 horas, o workshop O Ator de Voz, Técnicas de Atuação para Desenhos Animados e Dublagem com o diretor Marcelo Trigo. Às 18 horas, temos a palestra Chico Liberato, História da Animação Baiana, com Alba Liberato e Marcos Magalhães. E às 20 horas, temos o webinário com a mesa Novo Cenário do Fomento e Execução de Recursos Públicos Federais, com as presenças de Paulo Alcaforado e a deputada Alice Portugal, e com a mediação de Carlos Paiva. É isso, ficamos por aqui, até a próxima mesa. Bom dia para todos. O Animaí está de volta, online e gratuito. Tudo sobre o mercado de animação e de games, webinários, workshops, exposições e mais. Mostras competitivas de animação e games. Isso mesmo, consulte a programação no site Animaí, quinto encontro baiano de animação e games, de 6 a 10 de abril. Realização Vision, CineArts e Mantra. Apoio financeiro, programa Aldir Blanc Bahia, Fundação Cultural do Estado da Bahia, Secretaria de Cultura, Governo do Estado da Bahia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal.